Oiê, tudo bem? Tiffy, o que você tá fazendo com a sua vida? Eu não sei. Só que eu não queria estar fazendo isso. Por quê, Tiffy? É um jogo de terror, né? Como você já deve estar imaginando. Tipo, background escuro. Essas coisas. É um jogo de terror, Tiffy. Eu já dei continue porque eu tava jogando um pouquinho, mas tipo, sozinha. Mas eu tenho um cagaço, tanto, mas tanto de jogo de terror. Então não, eu vou já... um gameplay. Tem certeza? Sim. Normal. Eu vou jogar com gameplay. Né, Tiffy? Joga com gameplay normal. Não joga jogo de medo sozinha, não. Se bem que eu tô sozinho também, né? Tipo, jogar gravando ou não, eu ainda tô sozinha, né? Digamos assim. Mas pelo menos vocês vão poder assistir, né? Ai, por que eu tô fazendo isso? Tiver um jogo legal? É. Só que é um jogo tenso. Ou seja, qualquer hora pode aparecer bicho. Não é um jogo tipo... Five Nights aqui. Obviamente, nossa, Tiffy, que gráfico é esse, né? Eu sou brasileira. Ok, não quero. Não quero, ok. Eu só vou dar uma explicaçãozinha. Basicamente a gente tá na Deep Web. Acho que aqui tá de boa, Wi-Fi, tem Wi-Fi pra conectar. A gente tá na Deep Web e a gente tem que achar uma sala pra resgatar uma garota na Deep Web. Só que, a gente precisa de 8 links espalhados pelo jogo inteiro, por todos os sites da internet desse jogo. E você também precisa de 250 dinheiros. Ou seja, você precisa ficar farmando. Ele, quando eu abri esse Shadow Market, ele ligou. Ele falou que ele mandou um VPN, que é algo de graça pra gente, que é algo que gera dinheiro. Então, nossa, tipo, o ruim disso é que, tipo, tá rodando. Ah, 20 FPS? É, 20 FPS, mas tá rodando. O que é uma merda. Porque eu vou conseguir gravar isso aqui. E eu não quero. Uma coisa também, isso aqui é a nossa porta. Uma coisa que também tem que fazer em jogo de terror: trancar a porta, ó. Tô tentando abrir, não vai. Tô trancar logo porque eu tenho que sair. Aqui. Se jogar aí, ó. Ah, Tiffy, mas você tá saindo? O que que pode aparecer no meio de que você tava saindo? Então, qualquer porta que eu abrir, pode aparecer bicho. Ou seja, é um jogo de tensão. Um jogo de suspense, não é um jogo... Porque, tipo, tem Five Nights. Five Nights, você consegue saber quando você vai tomar susto. Five Nights, você sabe mais ou menos como é que vai tomar susto. Tipo, no 4, por exemplo, você sabe que se for na porta, se apertar um botão, você vai tomar susto. Ou não. Ou não, você não vai tomar susto. A saída... qualquer porta... pode acontecer merda. Ok. Estamos no lobby. Ok, o lobby. Perfeito. Sai daqui. Não tem barulho. Não tem barulho do drone. Aqui também pode aparecer o assassino. O assassino daqui é muito ruim. Porque é que nem Five Nights. O assassino daqui é que nem Five Nights 4. Você precisa ouvir o som dele antes de você entrar. Senão ele vai lá e te mata. Peguei uma caixa do drone, né? Drone, vocês ouviram ele voando? Eu não sei cadê ele, né? Eu não consigo ver, olhar pra cima, tudão. Nossa, velho. Tipo, dá um cagaço. Dá um cagaço imenso. Eu não quero gravar. Por que eu tô gravando isso aqui? Eu fui lá e peguei o VPN, tá? E assim, é só lá. Só naquele canto obscuro que pode aparecer monstro que eu peguei o VPN, tá? O som... Ah, Tiffy, o som tá alto. Eu acho que o som tá alto, né? Acho que o som tá bom. Eu não consigo ver. Mas, tipo, o jumpscare é muito alto. Então, independente se o som estiver baixo ou alto, vocês vão ouvir. Vocês vão ouvir. Ai, Tiffy, eu não queria estar gravando isso. Ai, eu tenho que pegar o nosso VPN lá no nosso quarto. Que sim, spawnou lá no nosso quarto. Não tá com a gente. Não está com a gente. Vem pra cá... abre. Pera aí, deixa eu fazer uma coisa. Perfeito, pronto. Pontinho. Só desabilitei o replay do gravador para ver se ele vai mais rápido. Pego aqui o VPN, é VPN. Eu clico e eu tento achar um lugar verde. No, é um lugar verde, tem amarelo que é, ó. Vocês estão vendo o pontinho lá embaixo? Lá no o D lá embaixo. Amarelo é, aí ó. Vermelho é ruim. Amarelo é um pontinho, é tipo Wi-Fi. A gente precisa achar dois pontinhos, que é o verde. E sim, eu posso ficar explorando aqui até achar um lugar bom. E sim, é aleatório, caso vocês perguntem. Ah, Tiffy, você já não sabe? Não, não é aleatório. Cada VPN que você compra... Aí, ó, verde já, que bom, ó. De graça. Ok. Tem também uma chave aqui, ó, manutenção. Eu venho aqui... Eu entro, às vezes a luz, assim, a luz desliga, do nada. Vira um jogo de terror, é um jogo de terror, né? Tipo, ficar sem luz, ficar no escuro é óbvio. Aí você vem aqui, clica aqui e ele liga a luz de novo. Ai, ai. Abre. Ok, quando a gente começar a entrar nos sites, tem muito inimigo nesse jogo, que é um terror. Primeiro, tranca. Tem um tal de noir. O primeiro é o noir. Noir, você pode estar sentado aqui e pode aparecer um bicho olhando você dali. Ou olhando você dali. Sim, te encarando, velho. E você precisa virar as costas e ficar aqui parado. Ah, mas Tiff, é só dali que pode aparecer? Não. Literalmente qualquer porta que você abrir, pode aparecer esse bicho. O que, né, não é muito agradável, digamos assim. Tem a polícia também. Quando eu começar a entrar nos sites, eu preciso entrar nos sites e... Eu esqueci, velho. Tipo, a cada... Tipo, quando eu começar a entrar nos sites, começa a contar. E depois de 10 minutos ou 15, a polícia aparece na sua porta. Então, de 10 em 10 minutos, eu preciso ficar mudando de Wi-Fi. Deixa eu comprar duas coisas boas, que é o Skybreak, que é hackear em outros Wi-Fis. Aí agora não precisa ainda, né? E o Backdoor. Backdoor, ele... Se você for hackeado, sim, obviamente, se você for hackeado, você consegue... Tipo, se ganhar o hack do hacker, você ganha dinheiro. Se perder, você obviamente perde dinheiro, né? Ok, o que mais eu tenho que explicar? Noir, Lucas. Eu nunca vi o Lucas, ele é um assassino. Deixa eu tentar abrir novo. Ele é um assassino, que ele pode simplesmente aparecer qualquer hora e te matar. E eu nunca achei ele, e eu vou me cagar muito. Tem o Briefer, que é o cara do beco. Ele é que nem Five Nights 4, você tem que ficar ouvindo ele. Você tem que ouvir ele. Depois você tem que segurar a porta fechada pra ele não abrir. Ou seja, é Five Nights 4 mesmo, basicamente. Ok, Wi-Fi ligado. Bora NN. Aqui, ó, tá gerando dinheiro, ó. Vocês estão vendo? Tá aumentando dinheiro. É o VPN que a gente colocou, ó, que a gente comprou. VPN, ó. Tá gerando dinheiro. Ah, não tem nada lá, né? Bora começar de cima pra baixo. Desliga o som, né? Esse jogo eu reparei. Eu tô gravando aqui. Reparei que esse jogo ele passa duas vezes mais rápido que o meu. Duas ou três vezes mais rápido. Acho que não, é duas ou três, não sei. A receita não tá funcionando. Ele funciona. Ele. Duas ou três vezes mais rápido que o meu gravador. Meu gravador ele mostra quanto tempo eu tô gravando. Ou seja, é bem mais rápido. Não é tempo real isso aqui, tá? Então não, você não tem. Se não me engano... Ué? Oxi. Bugou. Isso, buga mesmo o jogo. Buga mesmo. É isso mesmo que eu precisava. Bugar. Buga mesmo. Ok, a gente começou... 15, né? A gente começou 10:15, se não me engano. Ok. Tiff, ele não vai aparecer agora. Eu sei que não vai aparecer agora, mas tô com medo. É muito cedo pra aparecer qualquer um deles. Mas vai que aparece, né? Vai que aparece. Eu não quero, mas vai que aparece. Eu vou jogar por meia hora por aí. Deep Journal. Ai, ai. Deep Journal. Aí tem coisa. Deep Journal, normalmente você fica passando as coisas. Ah, tio, como é que você acha as coisas? Você fica passando por aqui. O mouse, pra ver se tem coisa clicável. Se tiver, e porque tem link, mas você pode vir aqui. Nossa, bem que aqui é uma merda também, né? Pra você poder achar link. Né, é uma merda, olha isso, como é que eu vou achar link nessa merda? Normalmente é só vir aqui. Você passa o mouse, se não tiver nada. E é tudo site creepy, tá? É a Deep Web, então é o site mais creepy. Só pra você ter medo mesmo. Página 2. Checa tudo os sites, pra eu não ter que voltar aqui, né? Aqui, ó, Adam Twitter, Adam YouTube. E é realmente, velho, Adam Twitter e Adam YouTube. Ok, não tem nada aqui. Seria bom checar por aqui. Eu sei que seria bom checar por aqui. Mas deixa eu ver. Imagem. Div. Não tem. Tem que estar. Barrinha, link, barrinha. Até agora eu não tô vendo. E não, lá embaixo não conta, né? Porque aqui, ó. Mouse over. Aqui, ó. Link over. Mas daqui são os links do página 1, página 2, página 3, ó. Por isso que tá... Eu não tô importando muito. Vocês acharam, gente? Vocês acharam? Eu não vou achar. Vocês acharam, vocês acharam. Vocês acharam, boa sorte. Comenta aí. Fala, Tiffy, você morreu por causa da Tiffy. Porque eu vou morrer, obviamente, né? Ai, Tiffy. Você acha que você vai morrer? Então. Quase certeza que sim. O desgrama... Filho da... Nossa, aí. Me deu um cagaço agora, meu Deus. Ai, Tiffy, meu Deus, eu sou cagona. Esse aqui eu tenho que errar 5 vezes. Não, errar não. Eu tenho que acertar o mínimo. Ok, errei 2. Esse aqui. 5, 9. 5, 9. 7, 4. 7, 4. Ganhei 17. Dá pra comprar outro VPN? Não dá. Tive, mas como é que são os... Isso aqui é os Unual. Aí, ó. É literalmente Sans. Isso aqui é... a batalha dos Sans lá. Do Undertale. A barrinha vai andando, você tem que acertar no meio. Simples assim. Isso aqui, meme. Eu só não tô... Aqui, ó. Tem que acertar... Tem que pressionar na ordem. É o que a gente acabou de fazer. Esse daqui, Stack Pusher. Nossa, tio, por que você não tá ensinando? Porque trava muito. Trava muito, olha isso, tá travando. Olha isso, velho. Trava pra caralho. E não é o gravador, não. É o próprio jogo. Não sei porquê, mas no meu em si, ele... Quase que eu esqueci. Deu os 10 minutos, Tiffy. Deu os 10 minutos, Tiffy. Não esquece dessa merda. Eu não quero... Tomar jump scare da polícia, Tiffy. Não esquece, 10 minutos, Tiffy. A cada 10 minutos você vem aqui, troca de Wi-Fi e entra em outro. Não esquece, Tiffy, pelo amor de Deus. Teste hack. Não tem como, não tem como eu mostrar pra vocês. Porque, né? Tipo, ele trava muito no meu PC. O Node. Esse aqui trava menos, por favor. Que trave menos, deixa eu mostrar pro pessoal. Uma hora vocês vão ver. Uma hora eu vou ser hackeado e vocês vão ver. Teste hack, não tem como. Tem sim. Ou eu carreguei 3 vezes. Eu carreguei 3 vezes. Parabéns, Tiff, parabéns. Parabéns, Tiff, você carregou 3 vezes o negócio. Ai, Tiff. Por que você fazia essa merda, Tiff? Porque caramba você fazia, mas nunca mais testa, ok. Ok, Tiff, você nunca mais vai testar isso, né? Pera aí, deixa eu abrir esse jogo de novo. Começou bem, Tiff, começou bem. Começou muito bem. Começou muito bem, Tiff. Ok. Começou. Parabéns, Tiffy. Eu espero que... Acho que salva cada 30 minutos. Cada 30 minutos? Não, cada 15 minutos. Então o que que a gente perdeu? Acho que a gente não perdeu nada, né? Aí tem continue. Tem a opção de dar continue aqui. Ok. Eu espero que a gente não tenha perdido muito, na verdade. Ai, a gente começou a ir pra tipo web. A gente simplesmente entrou em 2 sites, se não me engano. Tirando isso, tá bom. A gente não perdeu quase nada. Ai, Tiffy, por que você teve que fazer isso, né, Tiffy? Parabéns. O negócio trava. E Tiffy vai lá e, né, tenta fazer coisa funcionar. Parabéns, Tiffy. Não façam isso. Não é assim que o jogo funciona. Só avisando. Ai, ok. Voltamos aonde? 20. Ah, 5 minutos. Voltamos 5 minutos. Tá de boa. Perdemos só 5 minutos da nossa vida. 4, né, no caso. Só que a gente não foi hackeado. O que é uma bosta, porque a gente perdeu o dinheiro. Ok. Só perdemos dinheiro. Tá bom. Tudo bem. É um jogo de terror, a gente só perdeu dinheiro. Fica mais difícil assim, né? A gente não ganhou dinheiro, porque a gente não foi hackeado. E parabéns, gente. Ah, a gente também perdeu. É, tá de boa. É até bom pra vocês, porque, né, a Tiffy não ganhou dinheiro. Olha só, a Tiffy não ganhou dinheiro, né? Tiffy se ferrou. Pra maravilha dos seis. Ou seja, esse crash que deu no computador da Tiffy não foi ruim, foi bom pra vocês. Foi até que bom. Ok, bora continuar, né? Explorando. Bom conferir, né? Porque esse jogo tem dessas. Evidence Locker. Não tem merda nenhuma. Aqui é bom eu checar pelos links. Porque por ser um texto gigantesco, ó, fica muito fácil se tiver um ponto link. Aí, ó, não tem nada. Viu, ó? Esse link hover embaixo é o Image Source. Clicar em imagem. Ah, essas imagens aqui, ó. Não, não, aqui. Aqui, ó. Essas imagens. Confiscated. Esse aqui é o link oficial, ó. Esse aqui é o Confiscated. Ok, é tudo umas coisas creepy, né? Tudo umas coisas creepy. É tudo creepy. Tudo de medo. É tudo de medo. Deixa eu dar um por chase, porque normalmente pode ter coisa aqui também. Aqui não tem nada. Passar o mouse por si. Calma, Tiffy. Tá quase. Aqui nesse site, então, não tem nada. Deu 5 minutos. Você sai. Pega o seu modem. Vem aqui. Confere se não tem ninguém. Perfeito. Nossa, a Tiffy tá um cagaço, velho. Tiffy tá no cagaço. Entra na outra internet. Dá aqui. Nossa, Tiffy tá com um cagaço tanto, velho. Vocês não tem ideia. Tiffy não quer jogar isso. Tiffy não quer. Tiffy é retardada por jogar essas merda. Tiffy é muito retardada. 18 minutos, ok. De gravação. Fuck you. Não, não quero. Tiffy tá muito cagada. Se vir um assassino ou a polícia, tecnicamente é pra gente se esconder. Não, a polícia não tem como se esconder da polícia. Só tem como se esconder do assassino. Se eu não me engano, até onde eu sei. O assassino se esconde naquele armário ali, ó. Ou naquele armário, ou você se esconde aqui dentro, ó. Você apaga a luz e se esconde aqui dentro, ó. Mas o som, vocês estão pra vendo aqui, ó. Lá embaixo, o microfone. Ou seja, ele pega aqui, dá pra espiar. Não sei porque tem a opção de espiar, né? Você vai se ferrar de mesmo jeito. Você vai espiar enquanto o assassino estiver lá. Ou você espia pra ver se ele saiu, né? Só que se ele não saiu, aí você morre, né? Se você for espiar e ele não tiver saído, você morre. Eu não sei metade desse site, tá? Eu comecei a jogar recentemente. Ok, eu tenho que... A cada 5... Agora, um número e 5. Eu tenho que sair. Ok. Não. Sabe o que, que eu fiz? Eu cliquei fora. Não clica fora da tela, Tiff. É porque aqui ó, ele permite eu usar meu mouse de verdade. Aí eu acabo clicando fora. Happy Family. Não, eu tô conferindo a cada 5 minutos se tem bicho lá na... no negócio. Porque pode ter bicho lá na janela. E Tiff não quer tomar bicho lá na janela. Porque você pode morrer se ver bicho lá na janela. 30 minutos. Começou. A cada meia hora, tipo... Antes das meia hora, você tá safe. A partir das meia hora, você pode se ferrar. E a cada meia hora, ele aumentou a dificuldade do jogo, tá? Ô, desgrama, filho. Nossa, velho. Meu Deus. E se aconteceu errar o 5? Eu nunca errei. Vou errar o 5? Aí vai lá, tá em mais de... Ok. Dificuldade aumentou. C, S, V, X. C, S, V, X. Então ele aumenta mesmo a dificuldade. S, U, F, X, T, S, U, F, X, T. D, U, S, K. D, U, S, K. Ok. Descobrimos. Se você errar tudo do primeiro hacker. Se você errar tudo. Você... Ok. Tá na hora, vai. Deixa eu sair desse Wi-Fi. Não, eu preciso conectar no Wi-Fi, na verdade, né? Pra quê? Pra comprar coisa. O problema... Ok, eu tenho que comprar VPN. Eu tenho que comprar 2 VPNs, tá? Caso vocês perguntem. Eu vou comprar VPN. Deixa eu comprar VPN. Tem scanner. Ok. Ok, 0 Day Market. Perfeito. Comprar outro backdoor, porque tá aumentando o som, o jogo. Né? Comprou. Vem aqui, tá chipando. Tá chipando, ok. Tá comprando. Eu tenho que então esperar até 40. Se salvou 20 minutos, tá, eu tenho que esperar até 36, por aí. Por aí, né, Tiff? Por aí, eu não sei se é 15 minutos da vida real. Eu não sei se é 15 minutos do jogo original. Eu não faço ideia, velho. Se salva de 15 em 15 minutos. Não sei que 15 minutos que salva. Eu tenho que esperar. Troca o Wi-Fi. Né? É bom, né, Tiff? Antes que a polícia apareça aí, ó. Opa, e aí, beleza? Só que, né, gritando muito alto. Esperar esse shipping aumentar. Né, perfeito. Ok. Keepsake. Quando o shipping tiver concluído, só vai entrar nesse site, ver se tem alguma coisa. E aí eu vou lá embaixo. Keepsake, tem coisa. Não tem, tipo, eu não sei se tem coisa. Mas... Ok, não tem link, não tem link. Ok, uma coisa que eu vou fazer, eu tenho que na verdade, ligar a TV daqui de agora. Pra ninguém me ouvir gravando. Eu tenho que ligar, ou seja, eu vou dar esse shipping. O que acontece se eu pedir? Ah, acho que se eu pedir 2, ele manda os 2, ok. Deixa eu sair. Fechar isso aqui, na verdade. Shippei. Ship it. Ok. Eu tenho que ir lá. Lá embaixo. Tem outra coisa que eu consigo comprar? Não. Não tem. Agora vocês vão presenciar o meu pesadelo. Que é... sair do apartamento. Vamos sair, vamos? Vamos tomar um cagaço? Sim, por quê? Aumenta o som aí, gente. Aumenta o som aí dos seus aparelhos eletrônicos. Porque a gente precisa ouvir. É FNAF 4 aqui, na veia. Você precisa ouvir. Não é que nem FNAF 3. 3 não, é o 6, né? Se não me engano, FNAF 6. O da simulador de pizzaria. Que você tem coisa pra ouvir, mas né? Não é aquelas, ok. Lembrando, qualquer porta que você abrir pode aparecer o bicho, né? O bicho não muito agradável. Eu vou ter que aumentar o som aqui. Se a Tiffy morrer, não sai mais vídeo. Vocês sabem por quê? Tiffy não ouviu nada. Nossa, velho, me dá um cagaço aqui. Tipo, dá um cagaço tanto, mas tanto. Agora eu tenho que pegar o nosso VPN, colocar ele em algum lugar. E fazer o que, Tiffy? Pedir outro. A gente tem que pedir outro VPN. Então eu já vou deixar pedindo. Eu vou entrar em um Wi-Fi qualquer. E deixar pedindo já. Nosso VPN. Enquanto eu procuro um lugar bom pro outro. Ou seja, multitarefa já. Vai dar merda? Provavelmente. Provavelmente vai dar muita merda. Mas né? É a vida. Tiffy, você tá se cagando toda? Eu tô. Vocês não tem ideia. Não. Não abre a mesma porta duas vezes, Tiffy. Você não é louca de fazer isso. Ah, uma coisa que eu esqueci. Pega a merda da lanterna, Tiffy. Lanterna, ó. Lanterna. Não esquece. Aqui, ó. VPN. Eu comprei esse daqui de boa. Tenta achar um lugar verde. Verde é bom. Aí vai... Aqui, ó. Achei. Achei, não achei? Não, não achei. Eu achei, será? Eu achei. Tinha achado. O problema de eu fazer isso aqui é que agora o monstro pode aparecer, né? Então, Tiffy, aí eu nem liguei. Ah, eu tô dando-se pro Wi-Fi. Pra o shipping, né? Eu falei, ah, eu vou pedir outro negócio, né? Tô pedindo. Vocês estão vendo eu pedindo lá, né? Vocês estão vendo muito eu pedindo lá. Por quê? Porque amarelo ele é bom, Tiffy. Não é tanto, na verdade. Tipo, você consegue dinheiro, mas tipo... Eu achei verde? Não, não achei verde porcaria nenhuma. É que o amarelo parece verde de perto, mas não é. Ou o Tiffy é daltônica. Pode ser também. Não desce tudo, Tiffy. Calma, Tiffy. Não, você só viu o amarelo. Ok. Não tem nada. Tem algo aqui? Tem algo aqui, será? Tem um verdinho. Porque às vezes Tiffy é daltônica. Aqui, ó. Verde. Então pode aparecer até lá embaixo. Vocês estão vendo, ó. Eu tô no lobby. Pode até no lobby. Ser o lugar certo pra colocar esse VPN. Aqui, né? De novo. Pode sempre aparecer monstro. Sempre aparecer monstro. Ok. Antes de eu pedir outro, acho que eu vou terminar o episódio por aqui. Eu vou esperar dar meia hora. No... Uns 32 minutos eu vou esperar. 32 minutos. E outra, eu não sei como que você esconde do Hitman. Ai, meu Deus. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vocês estão vendo? 15. A cada porta que eu abrir pode aparecer isso. Vocês viram lá. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E pode acontecer isso aqui também, tá? Olha, vocês estão vendo o que pode acontecer. Ligou. Vocês estão vendo a merda desse jogo. Ai, Tiffy. De boa o jogo, é. De boa, nossa, muito de boa. Muito de boa. Né? É, ó. Aí, ó, super de boa o jogo. Por que você tá cagado desse jogo, né, Tiffy? Por que será? Deixa eu ver, ó, se deu o tempo. Acho que deu o tempo, né? Deve ter dado tempo, né? Pelo amor de Deus. Tá em Wi-Fi? Eu não sei se eu vou conseguir. Eu vou conseguir até pedir. Eu vou conseguir pedir outro? Não vou. Não vou conseguir pedir outro. Não, não conecta no mesmo Wi-Fi, Tiffy. Ok. Acho que tá bom. Eu vou parar por aqui. Vocês viram como é que é o jogo? Ai, Tiffy, eu quero mais de ver você se cagando toda. Aí vocês vão aqui. Por quê? Porque esse jogo eu não sei. Bora ver até onde ele salva, ó. 10,50. Tá aqui. Bora ver. Vocês vão ver comigo. Até onde ele salva. Porque eu não sei quando que ele vai salvar. Tipo, bora ver quando que ele vai salvar. Por quê? Porque eu continuo e eu não consigo salvar manualmente. O jogo automaticamente salva, só que eu não sei quando, né? Então bora ver. Bora ver onde que o jogo salvou. Ai, ai, eu espero que, por favor, a gente terminou 10,50, né? 10,50. Ou seja, eu descobri que é o dobro do que eu tô gravando. Por quê? Porque é 30 minutos. 5 minutos foi do eu quebrando, né, o jogo e tendo que reiniciar. Não reiniciar, né, mas continue. Bora ver, eu quero mostrar pra vocês. Vocês falam, ah, Tiffy, você não fez tal coisa. Aí vai lá e volta antes do assassino, né. Ah, eu sei o que aconteceu. Por que eu tava com menos dinheiro? Porque eu fui hackeada nesse meio tempo. Eu... Ok, ele salvou quando eu entrei aqui de novo. Ele não salvou o assassino. Eu vou ter que pegar esse VPN, pôr lá embaixo e encontrar com o assassino de novo. Mas isso vai ser no próximo episódio, né? Deixa pra Tiffy futura. Ela vai ter que se ferrar de novo. Por quê? Porque salvou 10 minutos antes. Ou seja, nesse gameplay ele salva 25, 40, 55. Ou seja, ele salva errado. Nossa, vai ser uma merda isso aqui. Tiffy vai dar um tanto cagaço, vocês têm ideia. Enfim, obrigado por ter assistido e tchauzinho.